Já pode desligar. Moça, eu tô esperando você experimentar. Se o nome do quadro é Provando Comida Panamenha. Você não provou ainda. Oh, meu Deus do céu! Moça, você falou que ia comer, não é que tá comendo sancocho mesmo? Eu nem comi ainda. Olha o cheiro disso. Eu não tenho como olhar cheiro, moça, porque o cheiro tem que ser sentido pelo nariz, eu tô pela internet. Como é que eu vou olhar algo que eu não... Eu vou sentir algo que eu tô vendo pela internet, não tem como. Sente esse cheiro. Não, vocês não sentem. Gente, essa, ó, pra vocês que não sabem o que estamos fazendo... Provando Comida Típica Panamenha Parte 2, porque eu já fiz a Parte 1. Sim, mas agora parece que é um pouco mais exótica, né, moça? Pois é, porque o primeiro eu comi o que eu gosto. Então... Gente, esse é o prato que eu sempre fiquei assim restrita de comer. Ah, Verônica, como meu esposo, meu digníssimo esposo me fala, mas é frango, você gosta de frango. É esse que vai comer esse pratinho pequenininho aqui? Esse que vai comer esse pratinho pequenininho que eu já tô de olho, porque isso aqui... Então, gente, isso se chama sancocho. E onde você compra esse sancocho aí, aqui? Em qualquer lugar. E qual o nome do lugar que você tá agora, moça? Olha, eu estou no Vai e Vem. O Vai e Vem é lugar aonde as pessoas que estão viajando param pra comer. No Brasil, eu não sei. Tem um lugar no Brasil, não tem, Leandro, que a gente... Leandro? Moça, você tá falando sozinha? Ai, no Brasil, eu não sei o nome de um estabelecimento que tem quando... Grau! Grau? Ah, ok, Grau, nunca nem ouvi falar. Grau tem aqui no eu Brasil, conheço, moça. O Santos Grau, o Santo Grau, esse eu conheço. Então, gente, essa aqui é a comida que eu falei com vocês, é o sancocho. Aí, eu chamo essa comida aqui de água suja. Porque olha isso, gente, olha isso. É um frango boiano no meio dessa água. E pra acabar de completar, aí o meu digníssimo esposo fala, mas é frango, você gosta de frango. Gente, eu gosto de frango frito, eu gosto de frango cozido, muito bem cozido. Gente, eu fico com vontade de perguntar a eles, vocês não conhecem estrada de tomate? Mas, gente, então, essa é a comida deles, que eles gostam, eu vou falar baixo, porque senão me vão pegar. Sim, gente, agora vocês conheceram, olha, esse é o sancocho. Falta outra comida. Não me lembro bem qual falta, mas eu vou falar com vocês. Ah, falta uma comida que se chama sal. Sal. Eu vou explicar para vocês como é essa comida. Essa comida é como o ceviche que vocês já viram no vídeo passado. No primeiro vídeo, que esse é o 2, provando comida típica para a minha parte 2. Então, é um sal. Se chama sal, que é com pata de porco, pepino, cebola, tudo marinado no... Assim como é o ceviche, que é camarão marinado com caldo de limão, cebola e todas essas coisas, assim é o sal. Só que ao invés do camarão, é a pata de porco. E aqui eles se encantam com isso, gente. É outra coisa que eu também não consigo comer. É isso, vamos ver. Já pode desligar. Moça, eu tô esperando você experimentar. Se o nome do quadro é Provando Comida Panamenha. Você não provou ainda. Oh, meu Deus do céu! Não, já provei. Come o frango, moça. Não. Desce. Pai? Frango, frango. Gente, não desce. Você botou sal, moça? Não. Tá bem de sal, mas, gente, deixa eu falar uma coisa com vocês aqui agora. Não tem sabor de nada. Tem sabor de água com frango. Não tem o frango quando tá prestes a ser cozinhado, que tem um gosto moça, de frango. Moça, deixa eu te fazer uma pergunta. Não vai se ofender, não.
Você tá passando necessidade em Panamá? Você só vive chorando. Você tá pedindo ajuda? Eu posso chamar a polícia. Tá pedindo ajuda? Bom, com esse prato aqui eu tô pedindo ajuda. Não é nenhuma mensagem subliminar? Não tem alguém maltratando você? Você não foi sequestrada não, moça? Não. Você só vive chorando nos vídeos. Não, eu vivo rindo nos vídeos. É diferente, gente. Eu, hein? Então, gente... Você tá ganhando tanto dólar e vive chorando? Sim, com essa coisa aqui. Mas prova o... Não consigo. Você falou em outro vídeo que você com frango, você não tem cerimônia. Eu acabei de falar com frango cozido. Que delícia. O quê? Que delícia. Não, gente, não tem gosto. Frango cru. E esse outro aqui é o quê? O que é isso aí do lado? Isso é inhame. Mas, gente, não é o inhame, o nosso inhame do Brasil, não. Porque... Tem que provar também. Sim, eu vou provar. Com caldinho, pra poder ser melhor. Já provei o caldo? Já. Gente, essa comida pra mim não desce. Não vai comer mais, moça? Não. Moça, eu tô na internet, eu não como essas coisas, moça. E pelo visto, nem seu marido come essas coisas. Que aqui no prato do seu marido, tá vendo? Que ele vai depois chegar, tá purê de batata, arroz com pimenta, dedinhos de frango com uma saladinha no fundo e presa de frango. Mas o canal é seu, né, moça? Você tem que provar, né? Olha, eu já provei, viu? Provando comida típica. Provei, não gostei. Gente, eu sou assim. Eu sou assim. Quando eu olho uma coisa e falo, não vou gostar, eu não sou igual aquelas crianças que não quero porque nunca é provado. Porque nunca provou. Só que eu vejo. Não rola. Não tem tempero. Parece que é o frango acabando de ser... cozido nessa água india e bota no prato. Coma. E qual o preço desse sancocho? Não sei. Vamos ver. $3.35. E só por curiosidade, qual o preço desse pratão aqui? Quanto que deu esse monte de comida? Esse pratão aí, quanto deu? Não tem. É tudo individual. Ué, mas não tem total, não? Não, porque como isso é um prato único... Não, o total... $16.99? Ah, você falou do prato ali. Então. Sim, o total deu $16.99. $16.99. E mais uma vez um pratão enorme, né? Como que você arruma tanto dólar? Quanto você ganha? Como que você ganha tanto dólar para poder comer esses pratão de comida? Então, no link que está aqui abaixo na descrição, vocês vão saber o que é que eu faço para ganhar tanto dólar. Tá bom, moça. Quer provar mais um pouquinho, não? Eu fingi que fui embora só para ver se ela ia comer o sancocho todo, mas olha só. Olha lá. Ela pegou a comida do prato do marido, botou o sancocho no prato do marido e tá comendo, gente. Olha lá. Ela pegou a presa. Eu não vou nem deixar ela me ver aqui, não. Tô indo embora.